Olá a todos, o meu nome é Vasco Esteves, eu sou advogado em Portugal e tenho gravado já vários vídeos. Em alguns dos vídeos eu tenho perguntado aqui aquelas perguntas que os meus clientes com mais frequência as fazem. A pergunta de hoje está relacionada com a incapacidade de uma pessoa requerer nacionalidade portuguesa. E a incapacidade pode ser porque esta pessoa está mentalmente incapaz, ou seja, não está capaz de compreender o que é requerer nacionalidade portuguesa, e há outro caso daquelas pessoas que estão perfeitamente capazes de entender o que é requerer nacionalidade portuguesa, mas por qualquer motivo estão incapazes fisicamente de o fazer, ou seja, no nosso caso nós somos advogados, nós trabalhamos com procuração e portanto tem que ser assinada uma procuração, e para que seja assinada uma procuração as pessoas têm que estar fisicamente capazes de assinar esse documento e mentalmente capazes de o entender. E porquê é que isto é tão importante? É importante porque há aquelas pessoas que são, por exemplo, bisnetas de portugueses e têm a avó filha do português, que está ainda viva. É conveniente começarmos por esta etapa, pelo processo de nacionalidade da avó. E para isso, como disse, a avó tem que compreender o que é requerer nacionalidade portuguesa para que nos possa assinar uma procuração. E, portanto, vamos distinguir aqui duas situações. A da avó tem, por exemplo, a doença de Alzheimer, e não compreende, portanto não pode requerer nacionalidade portuguesa por si, e o caso da avó, que está mentalmente capaz, mas não pode fisicamente assinar uma procuração para que nós a possamos representar em Portugal no processo de nacionalidade portuguesa. E portanto, temos então que saber se a avó, que tem por exemplo a doença de Alzheimer, o que é que temos que fazer nestas circunstâncias? Ora, nestas circunstâncias, eu tive já alguns processos, exatamente de requerentes que tinham a doença de Alzheimer, e todos foram concluídos com sucesso. O que é que temos que fazer neste caso? Ora, a vossa avó, o vosso avô, ou quem quer que seja que tenha esta doença e que a torne incapaz de entender o conteúdo de um documento, neste caso esta pessoa tem que ser interdita no Brasil, através do tribunal, esta pessoa sendo interdita, ser-lhe-á nomeado um representante, e então temos o nosso problema resolvido, porque este representante, por exemplo, o representante da vossa avó, poderá assinar uma procuração em nome dela, digamos assim, não é? A nosso favor, para que nós possamos representar a vossa avó no processo de nacionalidade. Ou seja, o vosso problema está resolvido. Mesmo que a vossa avó seja incapaz, o vosso problema está resolvido. No outro caso em que a vossa avó está perfeitamente lúcida de compreender o que é requerer nacionalidade portuguesa e o conteúdo de uma procuração, notem que as procurações têm poder só para os atos da vida civil, para registar o nascimento, o casamento, etc. Não são procurações para quaisquer outros atos, ok? E, portanto, neste caso que a vossa avó está perfeitamente capaz de compreender, mas não está capaz de assinar um documento, neste caso poderá ser assinada no cartório uma procuração a rogo. O que é uma procuração a rogo? O tabelião saberá exatamente o que é uma procuração a rogo, isso terá que ser feito no cartório, e com isto eu poderei representar a vossa avó. Portanto, nos dois casos, no caso em que a pessoa está incapaz de compreender mentalmente e no outro caso em que a pessoa está capaz de compreender mentalmente, mas está incapaz fisicamente. Era isto que eu hoje vos queria dizer. Espero que este vídeo consiga ajudar muita gente, porque eu vejo que muita gente desiste, e desiste porque diz que um dos ascendentes não pode requerer nacionalidade portuguesa, e a pessoa desanima e desiste. Não desistam, porque pode ser perfeitamente possível contornar este problema. E como disse, já tive inúmeros processos idênticos, todos concluídos com sucesso. Agradeço a vossa atenção. Se gostaram deste vídeo, deixem um comentário. Podem também sugerir-me mais vídeos, façam mais perguntas para que eu possa continuar a gravar vídeos e assim responder a todas as vossas dúvidas. Partilhem também este vídeo com os vossos amigos. Subscrevam o canal se ainda não o fizeram e ativem as notificações no sininho. Muito obrigado a todos.